eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, neste primeiro dia de janeiro de 2022. Quero estender a todos os inscritos, a todas as pessoas que contribuem de alguma forma para este canal, um feliz ano novo para vocês e todos os familiares, né? Que este ano possamos ser beneficiado, né? Pela paz, pela alegria, pela saúde, né? Pela prosperidade, que no ano de 2021 fique para trás. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo, né? Muita gente com dúvida aí do modo diretor ainda, né? Eu vou mostrar como adquirir de cara uma calça meia canela com sapato do Tron, pra gente tá fazendo, tá? Consequentemente, um traje completo. Isso aqui será alguns dois ou três vídeos que eu vou fazer montando um traje completo. Então, espero que você siga o tutorial, que vai valer para todas as plataformas. Se você não sabe como iniciar o modo diretor, tá? Vou deixar o videozinho aqui também, no primeiro comentário fixado, para que você possa dar início ao modo diretor, tá bom? Então, galera, é simples. Primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai até os trajes aqui do Tron, né, do Rabo Quente, e vocês vão escolher aí um sapato que você quer bugar na calça, ok? A única coisa que a gente vai utilizar deste traje é o sapatinho do Tron, tá? Então tem o branco, verde, azul, rosa, laranja, vermelho. Eu vou escolher aqui o roxo, mas eu prefiro o roxo, que combina mais com o azul do que o próprio azul. Então eu vou comprar aqui o roxo, ok? Vamos salvar este traje, tá, galera? Em algum slot que você tem aí. É simples, muito top, dá para fazer coisas bem bacanas através desse vídeo aqui, tá, ok? Então vamos lá, salvei. Agora vamos vir aqui, ó, em trajes de corpo inteiro. Se você já tiver desbloqueado ou comprado uma aí, coloque ele. Eu, como não tem nessa conta, vou colocar este e vamos procurar um telescópio. Pode ser no escritório executivo, pode ser aqui na praia. Chegue do lado do telescópio, coloque setinha da direita andando, vai bugar. Saiu a máscara, aperta o menu de interação, estilo, coloque em cima do traje do Tron, saia de perto, tá, galera, olha lá, e vai pegar o corpo inteiro por baixo, ok? Já pegou. Agora vamos voltar lá para a loja de roupas para a gente continuar bugando isso aqui. Vamos vir na seção de camisetas. Estou fazendo para o personagem masculino. Olha só, camisetas. E vamos colocar a camiseta grafite para mim aqui. É a de número 61, mas é a camiseta grafite. Só para tirar a dúvida, eu vou vir em sapatos para vocês verem que o sapato do Tron já está bugado, tá? Neste traje aqui. Vamos vir agora em acessórios e vamos comprar uma luva sem dedos preta. Essa aqui, ó, luva de lã sem dedos. Coloquem, não precisa salvar o traje, tá, galera? Não precisa,
porque agora a gente vai lá para a loja de máscaras. É onde tudo acontece. Galera, vamos lá. As máscaras que estão ainda funcionando é esta aqui, né? As máscaras festiva. E a que eu mais indico é a do gengibre, a do Hockey Gengibre Alegre. É a que tem o lábiozinho cor de rosa, esta aqui, ok? Esta, tá, galera? É mais certeiro. Agora, se você não tiver a máscara vermelha na sua conta desbloqueada, a gente pode utilizar também. Por exemplo, eu não tenho essa máscara, a meia vermelha, na minha conta, tá? Nesta conta aqui. Então, a gente vai utilizá-la. Como assim, ô Caverna? Bom, a gente vai vir aqui em animais, máscara de animais, e vamos comprar esta aqui do gorila, tá, galera? Esta aqui, ó. Gorila Louco. Ok? Porque esta máscara do Gorila Louco vai dar a máscara da meia vermelha. Exatamente. E a gente não precisa ficar procurando lá no modo diretor pela máscara do gorila e nem da máscara vermelha. Então a gente já coloca aqui de uma vez a máscara do gorila, que lá no modo diretor ela vai virar a máscara da meia vermelha. Tá bom? Agora a gente vai até a corrida contra o relógio, que essa semana, após atualização, está bem aqui, galera, ó. Neste ponto aqui, se você estiver vendo esse vídeo em outro momento, talvez, né, como sempre, ela vai mudar. Vou colocar em última localização, vou forçar o traje aqui, o save, colocando um paraquedas. Carregou a bolinha. Vamos para o modo história. Chegando no modo história, aquele esquema de sempre. Vamos apertar o menu de interação e vamos até o modo diretor. Chegando aqui, se vocês já tiverem feito alguma coisa, vem aqui, ó, em mais recentes ou atores favoritos para ver se tem alguma coisa, e aí tem que remover tudo, tá? Eu vou vir em atores, animais e vou adicionar a ave, que não pode ser a galinha, tá? Então eu vou adicionar o biguá com triângulo ou Y, cancelo, personagens do online, coloque em cima do personagem, no meu caso é o masculino. Então eu vou adicionar também aos favoritos com triângulo ou Y. Cancelem e vamos sair do modo diretor, vamos para o modo história. Chegando aqui, vamos criar uma sessão de convite para a gente dar continuidade ao nosso bug. Já na sessão de convite, vamos procurar aí um carro de NPC ou um veículo pessoal para a gente estar entrando na corrida contra o relógio. Vamos ativar, ou melhor, vamos retirar o paraquedas. A bolinha carregou. Entra no veículo, setinha da direita em cima do desafio, ativou. Vamos afastar aqui, vamos para o modo história. Agora a gente vai ficar um tempinho no modo história, ou melhor, no modo diretor. Pode aparecer com Michael, com Trevor ou com Franklin, não tem problema. Vamos entrar no modo diretor. Chegando aqui, aquele esquema de sempre, tá? Quem não souber fazer isso, veja o vídeo que eu vou deixar no primeiro comentário fixado para que você dê início ao modo diretor. Vamos ficar aqui por cerca de 25 a 30 minutos, duplicando as aves. E quando esse tempinho estiver se aproximando, eu retorno com vocês, galera. Vamos nessa. Bom, galera, aqui é o momento que passaram-se 27 minutos. É hora que o meu personagem vai passar para dentro da gaiola. Olha só.
E é como eu sempre digo, vamos ficar aqui mais uns 2 minutinhos, além do tempo dos 25, 27, para que ele não desbugue. Olha só, ele voltou pro trailer e isso não pode acontecer. Ele tem que ficar muito bem bugado. Então esperem aí mais uns 2 minutinhos. Já deu aqui, ó. Tá? Vamos remover a ave. Cancela. Atores. Praianos. E aqui a gente vai fazer aquele esquema, galera, de congelar as máscaras, que eu já trouxe aí no vídeo de congelar as máscaras. Vá lá também no tutorial para vocês verem como é que faz isso aqui muito rápido para estar congelando. Essa máscara congela em torno de 12 minutos também, porque é a máscara da meia vermelha, tá, galera? Quando tiver congelado aqui, eu vou voltar também com vocês, só para não ficar muito longo o vídeo. Dá uma olhada aqui, congelou o sapatinho do Tron já, tá? Já se passaram aqui 12 minutinhos. O sapato do Tron está congelado. E o que, que a gente tem que fazer agora, galera? A gente vai continuar congelando o mesmo processo que a gente fez para congelar o sapato. A gente vai dar a continuidade com mais 12 minutinhos para estar congelando a máscara, ok? Isso para quem estiver usando a máscara, esta máscara. Tá? Para quem for usar a máscara do Rocky, tá, galera? Vai congelar com uns 20 a 25 minutos. Olha só que já congelou o sapato e a máscara. Agora é hora da gente estar procurando ou as calças meia canela que vocês quiserem, ou um traje que vocês preferirem, que achem bacana, pode estar adicionando aos favoritos com triângulo ou Y, tá bom? Então, mais uma vez eu vou dar um corte, porque eu vou selecionar todos os trajes que eu quero aqui. Já dei um corte. Vou vir aqui, ó, vou cancelar em atores favoritos. E veja só que eu já adicionei aqui a calça cor de rosa. Tá lá com o sapatinho do Tron azul, com roxo. Esta calça camuflada, se eu fosse levar agora, a calça branca com a luva, ok? A cinza, a vermelha. O traje não pode ter nenhum detalhe com adornos aí natalinos, tá, galera? Porque senão não transfere. Como cachecol, aquela luva do lobisomem peluda, não vai, sapato, enfim. Tem que tomar cuidado com isso. Olha só, eu vou clicar aqui no traje, ou melhor, vou remover o... remover o online, o GTA Online, e vou escolher aqui, tá, galera, agora o traje que eu quero levar, que desde o início seria a calça azul, porque eu coloquei. Então a gente vai sair, clicar para sair do trailer. Chegando aqui no modo diretor, a gente vai ficar aqui uns 30 segundinhos, fazendo uma horazinha aqui. Assim que passar os 30, 40 segundos, a gente vai sair do modo diretor. Ou seja, a gente vai para o modo história agora, ó. Vamos lá. Abre o menu de interação. Sair do modo diretor. Chegando aqui, a mesma coisa. Vamos fazer uma horazinha aqui, alguns segundinhos. Só para ter certeza que nada dará errado. Eu, pelo menos, gosto de fazer isso, tá, galera? Vamos apertar o menu de interação e vamos voltar para o modo diretor. Assim que a gente entrar no trailer, a gente vai até... adicionado aos favoritos, escolher atores favoritos e bam! É, galera, a máscara do gorila já pegou a máscara da meia vermelha. Lembrando, você não pode ter ela desbloqueada na sua conta, porque senão não irá transferir. Serve também para a máscara do Krampus. Ok, galera, dá para transferir também. Então veja aí que alguns trajes desbugaram, como a calça
camuflada, né? Mas o meu intuito é levar a calça azul com o sapato que a gente veio para o modo diretor. Então a calça já está juntamente com o tênis do Tron. Já é a primeira etapa que a gente pode fazer. Se vocês quisessem continuar dentro do modo diretor também, congelando as máscaras, congelando tudo, tá ok? Olha só, já estou no modo história, para que eu volte e não perca nada, tá galera? Que eu possa voltar aqui e buscar as outras calças que eu selecionei, eu vou fazer um save, um novo save aqui, para que não corra risco de eu voltar e estar tudo perdido. Então eu fiz um save primeiro, vou ficar aqui mais alguns segundinhos. Eu gosto de dar uma corrida e pular e apertar o option. E vamos fazer uma sessão apenas de convite. Chegando aqui e bam! Sapato do Tron com a calça meia canela azul, poderia ter sido a branca, a vermelha, a verde, a cinza, mas eu optei em pegar primeiro a calça azul com o sapatinho. Vamos salvar isto aqui em qualquer loja de roupa, em qualquer loja de armas ou qualquer guarda-roupa. Neste caso aqui, eu não vou precisar cancelar o CPF do personagem para saber se está tudo ok com o traje, porque eu vou retirar aqui a parte de cima, colocando uma outra camisa ou o que vocês quiserem. Então tá aí um tutorialzinho bacana. Logo mais também eu vou estar trazendo a sequência para a gente estar continuando a construir esse traje, né, que eu vou mostrar para vocês no outro vídeo, se Deus quiser. Tá bom? Like no vídeo. É a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Espero que vocês tenham gostado. Um ótimo início de ano para todos, com muita paz, saúde, né? É o que a gente mais necessita. O resto a gente corre atrás. Ok? Ah, e não se esqueçam, tá, galera? Venha fazer parte do nosso Discord. Está crescendo cada vez mais, juntamente com toda a galera, toda a comunidade, com salas para todas as plataformas. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.